aí, galera do canal. Tudo beleza com vocês? Eu tomei também, graças a Deus. E hoje o rolezão de carro. Você fala, caralho, estamos de carro hoje. O que está acontecendo? Estou de carro. Por que eu tô sem moto? Pois é, galera. O tema de hoje será o revisando a MC750X. Pra vocês verem como é que é o procedimento de revisão, tudo que vai ser feito nela. Eu já comprei já o óleo da suspensão, comprei um motor 5W pra ver se fica um pouquinho mais macio, que pra quem tem NC sabe que a suspensão da NC é um pouco mais dura. E é isso aí, galera. Quando chegar ele na oficina, pra vocês, vou gravar a minha moto, tem mais a moto do meu amigo Matheus também lá na fila de espera pra revisar. Ai, meu Deus. É isso aí. Olha aí, galera, como é que tá? É em sezona desmontada. Começou aqui já pela parte de trás, né? Verá as motos daqui. Uma Vulcan 1300 Shadow. Isso aqui é 750, isso é 750 já. Uma Harley Davidson aqui, muito louca. Aqui é a sessão da Scenic. RX do alemão, TT125. Aqui é uma Triton aqui, que está sendo formada também. Uma Shadow 600 que vai ser customizada. Toda preta, CB1000 do Matheus, também vai fazer revisão. Isso aqui é uma... Não sei se eu gravei vídeo pra vocês outro dia. Vou trocar a relação também. Agora tá com o eliminador de rabeta, né? Não vai dar essa cagaça na polícia. Ai, ai. É isso aí, cara. Só nave. Caselinha aqui também, ó. CD450 MT-07, motor fundido. As bronzinas se foram. É, você que gosta de seu famoso cupim de ferro, cuidado, você não vai acabar desse jeito aqui. Alemão restaurou também. Vamos ver se a gente grava com ela andando, galera. Pra vocês darem uma olhada. Outro dia a gente deu um rolê. Eu, o alemão, foi testar ela, que ele fez o motor dela inteirinho. Nossa, tá aqui. Não, então, é porque... Pois.
isso aí. Olha aí, galera, ó. NC já quase pronta. Deu uma lavada aqui nela. Tá tudo desmontado, está sentado no lugar. Trocou o óleo da bengala, coloquei um motor 5W. Já foi feita toda a parte dos fluidos, engraxamento das rodas, rolamentos, caixa de direção, os cabos. A moto tá zero. Olha aqui embaixo. Isso aí. E agora no próximo final de semana, já que eu pegar ela aqui, eu vou dar uma viajada pra testar ela aí, né? Tá ali, galera. NC já tá aqui, tá no jeito. Agora é dar aquela volta, né, pra testar. E eu vou gravar pra vocês. Lindinho, pena que hoje tá chovendo. Vou demorar mais um pouco pra gente sair daqui. Você tá de boa aqui. Um trikezão violento ali, meu irmão. Dá uma olhada. Ai, caralho, cara, pra subir na água ali. Massa demais. Rapaziada, agora a gente já tá montado de novo. Motoca fica um veneno, cê é louco. Meu, esse freio aqui ficou animal demais, velho. Cê é louco. Cara, você vai, faz a revisão, a moto fica show de bola, gente. Macia, engraxadinha, parece que ela corre livre, ó. Você tira a mão, ela vai embora. Eu não lembro se eu comentei já ou não, mas eu coloquei um óleo 5W aqui na dianteira. A princípio deu uma melhorada, galera. Não é aquele negócio assim, nossa, como ficou mais macio. Mas a resposta da suspensão aqui é diferente. Ela desce muito mais rápido que antes. Eu particularmente acho que vale a pena sim colocar um óleo um pouquinho mais menos denso. Ela copia muito melhor os... essas imperfeições do asfalto. Isso aqui, ó, quando tava com outro óleo, nossa senhora, isso aqui era cada porrada que dava de volta aqui no meu braço. Agora não, tá copiando tudo belezinha. Então assim, pro uso urbano, eu acredito que vai deixar bem mais confortável. Eu quero ver pro uso rodoviário, né? Questão assim de velocidade, se vai dar uma desestabilizada na moto, alguma coisa do tipo. Porque, por exemplo, a NC nunca estimou, agora eu coloquei um óleo menos denso. É o tipo de coisa assim que a gente tem que levar em consideração. Testar, ver se ficou bom antes de recomendar para os outros, né? Afinal, eu não quero que nenhum inscrito meu se arrebente por aí de moto, não é mesmo?
Então já vai aproveitando, já vai se inscrevendo aqui no meu canal, deixando like no vídeo. E lembrando, gente, sempre levem a moto de vocês no mecânico de confiança. Eu sou totalmente contra pessoal aí de concessionária. O cara pode falar que for, mano, Honda, Yamaha, os caras são bons em mexer em CG Titan, essas coisinhas assim, velho. Dependendo da concessionária que você chegar, o cara nunca nem vai ter visto a sua moto. Você vai fazer a revisão lá, tem que ter, o cara tem que entender o que, que ele tá mexendo. Não é só chegar lá e botar a mão, igual o cara falou lá uma vez, que uma Hornet é igual a Titan, só que maior. É, vai, vai nessa, que é assim. O cara não tem experiência, velho. Faz uma bosta na sua moto, você vai se arrepender o resto da sua vida. Você vai gastar dinheiro. Entendeu? Então, que nem, ó, vocês viram lá nas imagens que eu vou colocar aí no vídeo. Minha moto foi revisada 1 ano e 4 meses atrás. Eu rodei, e nesse período eu rodei 25 mil quilômetros. O manual da Honda fala pra revisar a cada não sei quantos quilômetros. É porra nenhuma. Eu coloquei lá, a moto tava com 11 mil. Não, tava com 10 mil, 11 mil, 13! Ei, tiozão, sai daí. Aí o que aconteceu? Eu peguei, fui, fiz a revisão completa da moto, pá, desmontou, moto nova. Nesse um ano, porque tipo assim, por que eu falo um ano pra você revisar? Porque é fluido, tem validade, né? Eu não falo a troca de óleo eu faço aí, cada 5 mil km eu tô fazendo. Então nesse período de um ano eu fiz 5 trocas de óleo. Entende? Olha a diferença. Fiz 5 trocas de óleo, aí ele chegou ali pra pra desmontar a moto. Cara, a moto tá, tipo assim, era o momento de fazer a revisão, entendeu? Porque ela ia começar a ficar seca daqui pra frente. Tinha graxa? Tinha, não tava aquele negócio seco horroroso, mas não tinha tanta graxa, então é o momento certo de revisar, entendeu? Então tem erro, cara, uma vez por ano. Se o manual fala lá com os fluidos, tem que ser trocado uma vez por ano, troca uma vez por ano, né? Entendeu? Poxa, colocou fluido de freio 5.1, o freio ficou animal aqui, cara. O freio tá freando demais, demais mesmo. Suspensão, macia, tudo muito bem engraxada. A moto agradece, o bolso agradece. Já pensou? Você fica aí fazendo essas revisões porcas aí que o povo não nem engraxa os rolamentos direito. Depois você vai morrer no rolamento. Você sabe quanto que é uma caixa de direção da CB300, que é a mesma da Hornet, que é a mesma da NC, que é a mesma da CBR? Cara, na concessionária passa de R$500, gente, R$580. Vocês estão ligados? É rolamento. Vocês vão ter que pagar isso aí, velho. Vocês não levar em um lugar assim de confiança, que o cara trabalhe bem. Gasto atrás de gasto vocês vão ter. Então, e sempre coloquem coisas boas nas motos de vocês, que é pra não ter como. Beleza, galera? É isso aí, galera! Acabei de sair da academia. Perderam uns quilinhos, tô acima do peso. Ai, ai. Vai, mano, o carro com alerta ligado e andando. Será um furto ou não? Dá um rolê aqui pra vocês, pra me sentir como é que tá a moto. Não vou muito longe, não. Mas a bicha tá gostosa demais, hein? Cerrou. Ali na rotatória ali eu já volto. Canhão demais, velho.
fez uma regulagem de válvula aqui, a moto tá um espetáculo. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Você tá doido. Pois é, galera. A toca tá show de bola, show de bola, show de bola, show de bola. Vale cada centavo aí. Tá muito bom. Suspensão tá muito boa. Tá tudo muito bom, velho. Você que é aqui de Sinop região, aqui na descrição do vídeo tem o contato aí do meu mecânico, o alemão. Um abraço aí pro alemão, sempre cuidando da minha moto, da moto dos meus amigos. Aquele serviço impecável, como se ele fosse o próprio dono da moto. Isso aí é fundamental. E preço justo pelo serviço. Não é aquele tipo de mecânico que só quer saber de ganhar dinheiro em cima do cara, trabalha com honestidade. Se você quiser conhecer, quiser fazer um orçamento, entre em contato com ele aí, ó. Vou colocar o número do telefone dele e o Instagram. Vocês entrem em contato com ele aí. E é isso aí, rapaziada. Nos próximos dias, eu e os meus amigos vamos fazer uma viagem. Saída de madrugada aqui de Sinópolis City. Vamos até Cuiabá. 500 quilômetros de viagem. Se tudo der certo, eu vou dar uma passadinha lá nas concessionárias. Fazer aquele test drive. Sempre bom testar, não é? Eu particularmente gosto. Vai que numa dessa a gente sai montado aí numa Tiger, numa BM. Hã? Já pensou? Pegando o NCzão bem no negócio, não querendo de graça, quem sabe, né? Beleza, rapaziada. Então esse foi o vídeo da revisão da NC. Agora a revisão dela só no outro ano. Mas os cuidados continuam todo dia, todo final de semana, dando aquela lavadinha, lubrificando, pra gente ter moto aí por muito tempo. Certo? Então, se você gostou do vídeo, dá um like, inscreva-se aí no meu canal e você me incentiva a postar mais vídeos aí pra vocês, que é um sinal que vocês estão gostando. Beleza? Forte abraço, galerinha. Fiquem com Deus. Um ótimo dia aí pra vocês. Valeu, fui!